agora vê se mudas o nome ridículo da tua loja. Oh, Verónica, não me chateis, sim. Porquê é que tu não pediste ajuda a alguém? A mim, por exemplo. Tu sabes perfeitamente que eu sou uma ótima conselheira. Oh, Verónica, depois sim, depois. Eu agora tenho que ter a certeza que a minha empregada chega a horas, ok? Ai, a controlar os subalternos, muito bem. Olha, digo-te uma coisa. Se ela hoje não chega a horas de abrir a loja, eu juro que eu lhe aperto o pescoço. Sempre cheia de nida. Olá, é a Marina, não posso atender. Sente mais logo. Pode ser que tenha sorte. Ai, tu vais falar, aí isso é que vais. Bom dia, ou boa tarde, ou o que tu quiseres. Oh, Marina, tu tens noção de tipo de ser eu a abrir a loja? E? Eu bem disse que isto não era um bar, Marina. Vocês estão bêbados. Tu, às vezes, consegues não ser completamente burra. Como é que tu tens coragem de vir para aqui nesse estado? Qual estado? Um estado líquido. Marina, eu não te quero aqui nesse estado. Líquido. Olha, desaparece. Desaparece os dois. Vá, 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 vá. Olá a todos. A Maria melhor. Traga lá duas cervejinhas aqui para a mesa do... Que falta de nível! Era só o que me faltava. Eu não vos vou servir álcool nenhum. Mas porquê? Dona Maria, dá-nos uns cervejinhos. A gente forra o estômago e já pode ver álcool à vontade. Eu não vos vou dar cerveja nenhuma. Vocês estão bêbados. Não temos nada. Desculpe, eu já vi este café mais bem frequentado. Já vos disse que não me votou. E não é não, está bem? Oh, Marina, tu vais já trabalhar ou eu despeço-te?